Fala aí galerinha, beleza? Mais um vídeo aqui do GTA 4 Polícia. Bom, ó, tem um tempo que eu não faço uma patrulha aérea, né cara? Hoje a gente tá aí com o COPAR da PM aí do Ceará, hein? Olha aí, que skin da hora, top, hein? Nossa aeronave aí de fundo. E vamos lá, cara. Vamos sair destruindo os prédios, né cara? Que eu nem sei mais pilotar aqui. Mas enfim pessoal, já vai deixando aquele like aí, se inscreve no canal, confere a playlist e partiu! Vamos dar apoio aéreo hoje, hein? Helicóptero bonito, hein, velho? Uou, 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 uou. Olha aí, parece que eu adivinhei, mano. Tá rolando alguma coisa ali, pessoal. Eu nem lembro mais quais são os controles. Tem que acostumar um pouquinho aqui, mas enfim, vamos lá. Bom, a princípio vamos averiguar esse pontinho vermelho aqui. Ah, o cara correndo ali, mano. Putz. Faz um giro de cauda aí, boa. Vamos tentar pousar aí pra fazer a prisão desse indivíduo, cara. Cadê ele? Putz, mano, o cara tá preso aqui nesse jardim, cara. A gente não consegue pousar. Acho que eu vou fazer o seguinte, pessoal. Vou pousar a aeronave aqui e a gente vai a pé mesmo. Ó, oh, pelo menos o pouso foi legal. Control, I need assistance for a mugging on Union Drive East. Tá pegando um pouquinho aqui, mas tranquilo. Putz, cara, só porque a gente pousou, sumiu, velho. Tá de sacanejo, né, velho? Eu não tô nem conseguindo ver o gordinho mais. Enfim, né? Só pra dar trabalho. Bora, Estevão. Entra aí, cara. Bom, pessoal. Recebemos uma ocorrência aí, ó. Vocês viram no canto superior aí. Tiroteio com vários indivíduos. Vamos lá, vamos averiguar aí. Vamos prestar o apoio aéreo. Se precisar, a gente também presta o apoio em solo, né, velho? É nada, mano, que é aqui embaixo do viaduto. Pedir viaturas de solo. Cara, a princípio é embaixo do viaduto, hein? Ou não, não, é aqui em cima, velho. É um arrastão, olha isso, velho. Cadê as viaturas, cara? Tem três malucos armados ali, ó. Ah, agora eu já tô aprendendo a controlar aqui, pessoal. Bom, vou fazer o seguinte, eu vou tentar pousar aí. Fazer o giro de cauda. Acho que eu vou pousar aqui, cara, que não tem trânsito. Ó.
Os PMs vão abordar, cara. Ó, os PMs vão abordar. Nossa, os caras passaram reto, cara. Vamos pousar, pessoal. Deixa eu ver se eu consigo pousar aqui de boas. Vira, vira mais um pouquinho. Nice, tá bom, tá bom. Uou, uou, uou. Agora sim os PM viram os caras, velho. Nossa, tomou na cara, mano. Tem um... Peguei? Peguei, boa. Conseguimos, hein? Cara, eu tava com medo porque tinha esse maluco aí no meio do fogo cruzado, né, velho? Por isso que eu fiquei meio receoso pra atirar aí, mas enfim, né, velho? Os três malucos tava praticando um arrastão aqui na via. Pedimos apoio das viaturas terrestres, mas os caras não fez nada, né, velho? Ele teve que pousar aí. Os indivíduos acabaram entrando em confronto. Bom, pessoal, tô melhorando a pilotagem. Nossa, mas faz muito, mas muito tempo mesmo que eu não piloto helicóptero. Viatura já tem outra ocorrência aí, cara. Tá todo mundo lá atrás. Cara, tá rolando outra ocorrência ali, hein? Faz muito tempo que eu não pego helicóptero aqui. Cara, a movimentação policial tá grande aqui, hein? Vamos dar uma olhada aqui. Ó, pegaram, hein? O carinha de branco aqui é algemado. Já vi, cara. A câmera focou agora, mano. Toma cuidado pra não bater aqui nos prédios. Beleza. Prestando apoio aéreo aí. O indivíduo tá na mão já, né, cara? Boa. Ah, não é tão difícil não, cara. Eu acho até mais fácil do que no GTA V pra controlar. Só faltou de costume mesmo. Bom, segui fazendo patrulhamento aí pela cidade. Vamos ver se chega novas ocorrências, pessoal. Não esquece de deixar aquele like aí. Olha, chegou, hein? Ah, deram o QTA, velho. Então, fazer o seguinte. Vamos pousar aqui na base. Chega alguma ocorrência aí. Olha, cara. Sobe. Opa, volta. Faz o giro de caldo. Vocês viram um cara desmaiado aqui na escada, velho? Opa. Deixa eu tentar mudar a câmera, pessoal. Tem um cara caído na escada ali, velho. Olha lá. Tem três policiais ali. É, tamo melhor, hein? Tamo melhorando. Bom, chegar a próxima ocorrência aí, pessoal. A gente levanta voo. Pessoal, vamos nessa. Acabamos de ser acionado aí. Tem indivíduos aí que estão fugindo de viaturas. Vamos lá. Embarcou, Estevão? Embarcou, beleza. Onde é que eles estão? Policial Murphy. Tá, vamos fazer o giro de caldo aqui pra me livrar desses prédios. Beleza. Nice. Sumiu a ocorrência, velho? Sumiu. Levantamos o voo à toa, né, cara? Então vamos fazer um sobrevoo aí pelo centrão, pessoal. É bom pra aprimorar um pouco a pilotagem aí. Esses é difícil alto aqui.
GTA 4 é bonito, né, cara? Bom, pessoal, vamos nessa. Agora se foi pago outra ocorrência, ó. O holofote já foi até ativado ali. Putz, suspeito perdido, cara. Vamos chegar logo aqui na área. Boa. Bom, pessoal, ocorrência aí, indivíduos armados aí que estão fugindo de viaturas em solo, ó. Localizamos já, hein. Nossa, o cara tá armado, hein. Vamos baixar mais. Ó, um tá na mão. Nossa, são três indivíduos, pessoal. Um tá na mão, um fugiu. Ó, um tá na mão aqui. Um tá cevadinho da... Eita, caramba, vou ter que passar embaixo da ponte. Ó. Ó, o outro tá fugindo a pé e um fugiu em um veículo, pessoal. Nossa, me ferrei. Ufa. Caraca, velho, vamos atrás do veículo, pessoal. Olha o veículo aqui. Esse veículo preto. O indivíduo na mão. Aquele provavelmente vão pegar, né, velho? O cara tá a pé. Olha o carro aqui embaixo, ó. Vamos ficar na cola desse veículo aí. Deixa eu pedir apoio. Quando der, cara, a gente tenta pousar aí pra prender, né, mano? Nossa, velho. Cadê o cara? Nossa, já tá lá na frente, mano. Fazendo um sobrevoo bem baixinho, né, velho? Eu não posso perder o visual do veículo, cara. Nossa, bateu. Cadê o cara? Cadê o cara? Putz, já já o carro vai ficar fumaçando, pessoal. Aí vai facilitar pra gente poder fazer a prisão dele, né, mano? Olha, já tem viatura na cola. Que louco, mano. Finalmente, né, velho? Tava precisando de um pouquinho mais ação, né, velho? Uma perseguição aí. Fazer um giro de caldo aqui. Cadê o veículo? Olha aí, falei, mano. Falei que ia pegar fogo. Boa, chegou a viatura. Vira a câmera, aí. Pegaram. O carro vai explodir, velho. Não creio que deixaram o cara fugir, velho. Fazer o seguinte, pessoal, vamos ter que pousar, velho. Ó, o maluco tá dando pinote a pé, velho. Uou, prédio, olha isso, velho. Beleza, cara. A gente tem que pousar aqui, mano. Tomou, otário. Boa. Beleza. Bora, Estevão. Fazer esses carros voar aí, cara. Já é pra gente finalizar aí, né, pessoal? Com chave de ouro, hein? Bom, conseguimos fazer o acompanhamento desse indivíduo no veículo, ó. Eu falei que o carro ia explodir. Caramba, mano, começou a travar aqui, velho. Falei que o veículo ia explodir, né, velho? Bom, esse já era. Agora vamos auxiliar lá na primeira prisão, pessoal. O primeiro local da abordagem. Opa, preciso... Ih, caraca, me ferrei. Beleza, agora sim. Pegamos um corredor aqui. Vamos pro primeiro local onde iniciou a ocorrência. Um indivíduo já tava na mão, vamos ver se conseguiram pegar o outro, né, mano? Pegaram nada, velho.
A movimentação policial tá grande aqui, cara. Pegaram sim, ó. Ele aqui. Não, mano. Nossa, velho. O cara ainda tá fugindo, mano. Tão de sacanagem, né, cara? Olha o cara ali, velho. Putz, ele vai entrar no túnel. Cadê, cadê, cadê? Agora pegaram, pessoal. Nossa, deixa... Olha o Steve onde tá, mano. Mete bala, cara. Olha isso, velho. Nossa. Ah, mano, tá de brincadeira, cara. A gente vai ter que pousar pra prender esse cara. Nossa, tá armado, pessoal. Tá armado, hein? Já era, cara. Pousar aqui mesmo. Bora, velho. Sai, senhor. Sai daí. Sai que esse indivíduo é nosso, cara. Cadê ele? Cadê ele? Cadê ele? Putz, que trabalho esse cara tá dando, velho. Vai, maluco, levanta a mão. Já era, velho. O cara tava armado. Fez eu pousar, né, velho? Cadê meu parceiro? Nem vi pra onde ele foi, cara. Bom, agora vamos, pessoal. Só falta mais um. Esse outro indivíduo já tava na mão. Mas vamos encostar lá, só pra ver, né? Tem que fazer esse pouso difícil e rápido aqui pra gente pegar logo esse cara, velho. Senão ele ia ficar fugindo aí. Ah, meu parceiro tá ali, beleza. Putz, o local tá tão difícil que ele não consegue nem entrar, cara. Mano, você vai de pé, velho. Uou, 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 aponte, aponte, aponte. Fazer o giro de cauda, beleza, agora sim. Puxa, que ocorrência louca, né, pessoal? Senta o dedo no like aí, hein. Ah, o outro indivíduo tá na mão já. Cadê ele? Ele ali, ó. Tá na mão já. Bom, pessoal, eu vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham curtido aí. E até o próximo episódio. Valeu. Falou.